Aquí está una iniciativa con Scala Bing con EPA, Sina 3. Si tú eres una con nosotros en contacto con el Riva Terreno de Arte, Cultura y Literatura, nos podemos topar otro un rato para discutir Riva planes para el futuro. E quali sono i piani che sono più abbandonati durante la sessione? Bueno, da Sina, con il piano di cultura del 2010, identa tem un paio di punti menzionati che nel 2013 abbiamo adattato. Allora, abbiamo una touch base, un paio di punti nel quale tocca la parte di sviluppo della cultura e anche con la Sina nostra attendere che sia per il futuro. E mi avviso che stanco tutti avere presente ad una cooperazione immensamente per assina a 13 punti nuovi e alla vez pone un linea nuovo in che direzione cultura di Bonaire lo vai a sviluppare per il futuro. De caso va che ti un promesso che non banto poco scal e ta sufficiente of mesi bisa con nostro quasi un di 12 sessioni pa toxi che cava di concretizza e cosa. Bueno, da sine eigenlijk in lokaal qua passa awe. Nos ta ti un activiteit ka ba for di den luna di december. E tempo ai e ta ti un otro un number. E tempo ai nos bisa bank pa periba e plan di action di cultura e dor ku tun aya novo. Você pensa, vamos vir com um outro um item que está rala aqui. Então, nós chamamos Banto Pascal. Então, essa aqui está, é um de promessa para a aqui, mas ele não vai querer dar de promessa para nós sentir e ganhar água dentro de estar presente para ter mais tipo de atividade, assim, com mais regularidade. Então, isso aí nós vamos cumprir com isso também durante o transcurso de 2022. Que maneira é interesse para a interesse de água para dar um toque frutífero? Sim, seguro. Sim, eu posso dizer, normalmente, se você evitar a gente, não tem tudo bem, mas tem caso que nós temos um local que é básico, nós temos ter para por quinze formular tua uma opinião a um vista que tem que direcionar nosso trabalho nota turgente estava a invitar o esse estava a acto um grupo escolhi para nós por arranhar de cada parte de é field iPhone um of dois representantes para nós por atender de uma parte que conanta pensa e de futuro tá assim que tem intenção para Scal vai fungir como sede um centro caminha tur organizzazione da bene, se è tur fin di luna o un via per quartal, da bene junto per noi poter discutere riva punto una maggiore importante di cultura e attraverso anche tre temi che nel momento è il tema principale che tiene attenzione.